Renda Produções apresenta! E você chegou! Um casal jovem, anos de namoro, de repente, uma surpresa! Estamos grávidos! E agora, o que os espera? O que os espera é o maior amor que um ser humano pode sentir. Um amor que transforma. Amor que motiva a lutar pela vida. É aquele amor que a gente dá sem pedir nada em troca. Que nos faz crescer. Como dizem por aí, conhecemos o verdadeiro tamanho do nosso coração e quanto amor cabe lá depois que temos filhos. E aí você chegou. No dia 3 de junho de 2020, na Promatre, em São Paulo. Bem-vindo, Yuri. O que vale mais que três? Tu é trevo de quatro folhas, é manhã de domingo à toa, conversa rara e boa, pedaço de sonho que faz meu querer acordar. Hoje faz um ano desse dia que mudou a vida dos seus pais, avós, tias, dindos, da família. O que queremos para você? Saúde, muitos brinquedos, que apronte menos que seus pais. Bem menos. E que busque sempre sua felicidade sendo um homem de bem. Amor? Ah, esse você sempre terá, de sobra. Você é o motivo dos seus pais acordarem e quererem ser mais e melhores. É a alegria das vovós, dos vovôs, das titias. É o sorriso da mãe e do pai quando bate o cansaço. Nem sempre é fácil. Mas vale a pena viver cada segundo junto a você. É trevo de quatro folhas, é.